Olá, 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 senhores, senhoras e senhoritas, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma questão comentada de legislação tributária sobre o CTN, Código Tributário Nacional. Aqui é o professor Luiz Miranda, que você conhece, tem o compromisso objetivo de trazer todos os dias no canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. Amigos e amigas, questão número 181 da nossa playlist, da banca Fundatec, Prefeitura de Casca, no Rio Grande do Sul, cargo fiscal tributário, ano 2023. Sobre os conceitos tributários presentes no CTN, analise as assertivas abaixo e assinale a alternativa correta. Aí nós temos que fazer o quê? Nós temos que primeiro identificar que é uma questão do tipo positiva e nós temos que perceber que temos ainda a parte de julgamento. Temos quatro assertivas para julgar. E de acordo com a situação dessas assertivas, temos que encontrar o gabarito aqui embaixo. Combinado? Então é isso aí. Assertiva 1 diz que a natureza jurídica específica do tributo é determinada pelo fato gerador da respectiva obrigação. Será que é isso? Que diz o CTN? A natureza jurídica específica do tributo é determinada pelo fato gerador da respectiva obrigação, sendo irrelevante para qualificá-la, inciso 1 e inciso 2. Correto, primeira assertiva. Assertiva 1 estando correta, podemos fazer o que, amigos e amigas? Eliminar a letra B de bola, que diz que todas estão incorretas, e a E, que diz que apenas 2, 3 e 4 estão corretas. Assertiva 2, imposto é o tributo cuja obrigação tem por fato gerador uma situação independente de qualquer atividade estatal específica relativa ao contribuinte. Será que é isso? Essa é a definição do imposto? Vejamos, artigo 16 do CTN. Imposto é o tributo cuja obrigação tem por fato gerador uma situação independente de qualquer atividade estatal específica relativa ao contribuinte. Assertiva 2, correta. Podemos eliminar a letra D de dado. Letra 3 diz que tributo é toda prestação pecuniária compulsória em moeda ou valor, em moeda ou cujo valor nela se possa exprimir, desde que constitua sanção de ato ilícito, instituída em lei e cobrada mediante atividade administrativa discricionária. Tá esquisitíssimo, né? Esquisitíssimo e muito errado, né? Tributo é toda prestação pecuniária compulsória em moeda ou cujo valor nela se possa exprimir, que não constitua sanção de ato ilícito, instituída em lei e cobrada mediante atividade administrativa plenamente vinculada, e nada de atividade administrativa discricionária. Errada, assertiva 3. Podemos eliminar a letra A e o gabarito vai ser a letra C. Apenas 1 e 2 estão corretas. Então, vejamos aqui, a assertiva 4 deve estar errada, porque ela diz que é competência dos estados instituir o IPI. E a gente sabe que o IPI é um imposto da União, um imposto federal. Está erradíssima a assertiva 4. Confirma que o gabarito, letra C de casa, meus amigos e minhas amigas. Se ficou alguma dúvida, mande seu comentário. Lembrando que meu nome é Luiz Miranda. Nosso compromisso é trazer todos os dias no canal pelo menos uma questão de concurso comentado em vídeo para ajudar na sua preparação. Forte abraço, até o próximo vídeo. Muito obrigado por ficar até o final. Valeu!